Sejam bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Série Minecraft. Eu tava tentando gravar, só que como meu computador é bugado, como vocês sabem. Então, eu cavei esse buraco no chão porque está anoitecendo. E eu vou tentar colocar o comando barra team set day. Que porcaria. Será que eu vou ter que sair? Não, eu não vou sair porque esse computador trava muito. Eu vou ter que pegar tudo de novo. Quero ir atrás de uma vila. Deixa seu like, inscreve, ativa o sininho. Esse episódio qual mesmo? Que eu vou olhar aqui. Só falta meu celular descarregar. Ok, ele descarregou. Ai, pai do céu, agora eu vou ter que sair. A gente não liga muito pra esse barulho de tosse, não, porque minha mãe gripou, tá? Vou ficar aqui. Eu preciso de luz. Eu queria vazar um isqueiro, só que eu lembro que eu não tenho negócio, não. Ei, dá pra assar alguma coisa? Aí fica mais clarinho. Vou colocar aqui. Carvão. Não foi? Nossa. Não tá aí. Ué, gente. Nossa, tô com medo de assar minha craft table. Nossa, e a areia? Areia e dá vidro. Como eu não pensei nisso antes? E dá pra fazer minha casinha, gente. Dá pra fazer minha casinha. Ó, formou um vidro, gente. Eu vou assar tudo de uma vez. Gente, aqui é um bom lugar pra eu ficar por enquanto. Eu preciso, gente, de lã para fazer minha cama. Sabe? Posso que tem zumbi lá em cima agora. Eu não vou subir lá, não. Nossa, Deus, gente. Eu tô com muito medo. Mas tudo bem. Eu tô protegendo aqui na minha caça. Ó, caçando. Deixa eu pegar aqui. Nossa, não posso colocar no chão, esqueci. Quase coloco um no chão pra eu ver. Eu tenho uma espada, só que eu não quero ir com ela. Eu tô com medo. Tá, eu não vou não, não vou não. Vou ficar aqui que é mais seguro, gente. Quando amanhecer, eu vou ver aqui se amanheceu um pouco. Não, não amanheceu nada. Eu vou ficar aqui, vai que aqui acaba. Meu Deus, eu tô sem coisa pra assar, gente. No Minecraft PlayStation, dá pra assar coisa de madeira, tipo a pá, a picareta. Só que aqui no Minecraft do computador, eu acho que não. Porque eu abaixei de graça. Tô. Bom, gente. Meu Deus, eu tô com muito medo dessa fornalha apagar. Só que eu acho que não, gente. Eu acho que ela não vai apagar agora. Já tem 11 vidros. Eu quero construir minha casa, vai logo! Acho que tá perto, tá perto. Eu vou deixar assando, eu vou deixar assando, gente. Aqui é um bom esconderijo, gente, olha. Agora, se eu quiser brincar de esconde-esconde no série Minecraft. Pronto, aí. E a fornalha vai acabar. Acabou. Acabou não? Pô, agora eu tenho um pouco de luz agora, ó. Apagou! Mentira. Socorro! Não é qualquer coisa. Eu ainda não fiz a tocha, gente. Eu posso fazer. Por que eu não pensei nisso antes, gente? Eu não lembro como faz uma tocha. Aí. Aqui na craft. Nossa, onde eu tô com cabeça de... Onde eu tava...
Cadê meu machado, gente? Achei. Deixa eu tirar aqui. Hoje eu tava com a cabeça de tirar pra sempre com uma picareta. E eu sou tudo mesmo. Só eu mesmo pra fazer isso, hein? Tá, deixa eu ver se não é. Eu vou deixar aqui. Gente, eu só saio aqui de manhã e vou atrás. Eu acho que esse vídeo vai ser vídeo longo de novo, gente. E, gente, próximo sábado vai ter o último episódio de eu zerando Sonic, gente. Sábado, hein? Não percam. Sábado de manhã. Eu vou deixar pra 7 horas, ok? 7 horas vai ter o último episódio da nossa querida série Zerando o Sonic 2. Eu vou tentar baixar o Sonic 3 para a gente. A gente tentar zerar também, ok? Eu não sou muito, assim, bom em Sonic 3, só que eu vou tentar. Eu nunca zerei o Sonic 2, eu já zerei mil vezes o Sonic 1. Por isso que eu consegui só naqueles episódios, às vezes pequenos, às vezes longos. Entendeu? Então, é isso. Tá quase amanhecendo, gente. Tá quase. Tá muito perto de amanhecer. Eu vou deixar esses vídeos no meu inventário, porque daqui a pouco a gente tem a nossa querida casa, gente. Aqui no Minecraft, na série Minecraft. Isso que é o que, gente? Ah, não descobre. Eu não gosto dele. Oi, a gente tá amanhecendo. Tá, eu só saio daqui de manhã. Então, eu vou ficar. Ah, porcaria. Eu vi na internet, gente. Isso daqui, ó. Ficar no meio, soltar. Agora deu. Não tem como ver, não. Agora tem. Parece que eu tô voando, gente. Só que é só um bug do Minecraft mesmo. Ai, meu pai do céu. Gente, amanhã é seu. Vamos sair. Nossa, vamos sair, gente. Ai, filho, não olha pra ele. Ignora. Travando. Esse computador vai parar de travar amanhã ou hoje? Eu não tô com paciência com esse computador, não. Ele já travou. Eu queria gravar vídeo Roblox. Só que eu lembrei da série Minecraft e resolvi. Controle, vou dar uma controlada. Tá. Agora não tô conseguindo correr muito. Não tenho nenhuma carne aqui comigo e eu tô procurando animais. Vamos ficar andando por aí. Nossa, gente, que susto! Achei que era um coelho gigante. Aquela construção ali, que eu tô ficando ali, gente. Ficando ali. Achei que era um coelho gigante. Andando por aí, né? Andando. Vou dar uma copada nesse computador. Eu tô falando sério. Aqui. Ah, não!
tinha alguma coisa que não tinha nada em cima daquela areia. Cima, eu ia quebrar e dois ia cair. Deixa eu pegar isso. Travei de novo, computador, pra você ver o que eu faço. Eu sou bravo, gente. Sai! Eita, agora eu fiquei com fome. Agora eu fiquei com fome. Eu não tenho comida. Calma, eu vou procurar animais, gente. Eu vou procurar animais. É bom encontrar trigo, só que trigo a gente acha em vila. E eu tô em busca de uma. Então eu não vou correr. Ferro, gente, olha ali. Ferro. Vamos pegar ferro, vamos pegar ferro. Eu vou descer naquela água, gente. Nossa, quase eu tô mudando, gente. Quase, eu não posso tomar dano. Deixa eu ver. Acho que dá pra descer. Tomar dano. Conseguimos. Agora é só pegar o ferro. Pegar o ferro aqui, tranquilo. Esse aqui é o novo ferro? Não gostei, gente. Ah, achei que não era ferro. Nossa, achei que aquele ali era ferro, gente. Isso aqui não é, não. Aqui deve ter até diamante. Calma, eu acho que aqui é bom pra fazer minha casinha, gente. Eu vou fazer minha casa. Finalmente, minha casa. Aqui não é um bom lugar, gente. Eu vou sair. Eu vou sair desse lugar. Vamos sair. Não era uma boa ideia sair daquele lugar lá, gente. Não era uma boa ideia. Ai, caramba. Vamos, gente. Atrás de uma vila. Aí, opa. Tem lava ali. Eu tenho. Ah, gente. Se eu tivesse três ferros, eu podia fazer um balde e pegar água fazendo tudo para fazer o do Nether. Só que tem cascalho, gente. Tem cascalho. Dá pra eu pegar aqui. Eu confundi cascalho com pedra. Eu confundi cascalho com pedra. Isso aqui é um cascalho. Que dali é pedra lisa. Quebrando até conseguir. Quebrando. Daqui a pouco consigo ir pro Nether. Cadê, gente? Será que na versão não vem mais? Não. Faz tempo que eu não jogo Minecraft. Vai logo! Calma aí. Não. Ah, finalmente! Dá pra fazer isqueiro. Será que pode fazer com pedra, gente? Como faz um isqueiro? Eu não lembro como faz, gente. Eu acho que é com ferro que faz um isqueiro. É com ferro, gente. Onde está de fazer ferro? É, de fazer um negócio com pedra. Podia ter um balde agora. Eu acho que com o negócio fazer açúcar, eu acho que trigo também, gente. Ó, tô pensando, dá pra fazer papel, açúcar. Vamos testar aqui então. Vamos ver o que dá pra fazer. Dá pra fazer um papel. Porcaria, gente, precisa de mais. Eita, aqui. Ali, gente, tem. Ali tem. Eu preciso muito. Vou pegar mais madeira também pra gente sobreviver. Gente, tinha uma ideia. Que tal fazer uma casa na árvore? Seria uma boa.
Mas assim eu preciso de uma tesoura. Eu não sei como faz uma tesoura. Deixa eu fazer isso aqui. Vamos ver se eu completo. Nada! Sério? Eu vou sair daqui. Acho que tá anoitecendo. Preciso procurar lugar pra eu ficar logo. Então tá. Aqui ainda é uma vila? Eu não sei, gente. Vamos lá, né? Pra descobrir, a gente tem que ir lá. Pulo. Isso. Aqui é nada, gente. Aqui não tem nada. Ai, eu esqueci de pegar a madeira. Ah, deixa. Não vou voltar mais lá, não. E eu não tô achando animais aqui. Por aqui. Meu Deus do céu, e agora? E agora, gente? E aqui? Ali, gente, uma vila! Finalmente! Finalmente, depois de alguns episódios, achamos a nossa queridinha vila. E aqui, não pode ter diamante, gente. Aí eu cumpro o desafio e a série acaba. Porque o meu objetivo aqui, pra zerar aqui a nossa série, é pegar diamante. Vamos ver se eu vou zerar ele. Tem um cara aqui. Oi, posso pegar o seu Posso pegar algumas coisas para fazer minha casinha aqui, gente. Uma boa ideia, eu posso fazer minha casinha aqui. Oi, gente. Eu vou procurar um lugar aqui para eu ficar. Aqui deve ter alguma coisa. Aqui tem barril com nada. Tem mais, aqui tem mais. Não. Nada aqui. Nada aqui, gente. Não tem nada. Que eu já olhei, gente. Já. Ali tem trigo, eu acho. Uma cama também. Eu já tenho quase tudo pra construir, gente. Trigo, gente, finalmente. Só que eu vou plantar tudo de novo. Que porcaria, gente. Ah, de novo! Que eu joguei? É, já. Tá escurecendo aqui. Eu vou proteger essa vila de um jeito ou de outro. Eu tô com uma espada aqui. Vou proteger toda essa vila que tá aqui. Em futuros episódios. Vocês só acham que ele vai acabar, né? Não! Eu ainda não achei ferreiro. Pega aquilo ali, gente. Vamos lá. O mouse tá falhando. Ah, travando! Nada. Eu acho que nos barris não existem nada. Opa, escureceu. Escureceu. Todo mundo pra cá. Cadê o sino? Cadê o sino? Aqui! Todo mundo pra casa. Todo mundo foi? Vai, você também. Isso é pra você também, Golem. Tomando até um Golem. Será que vão atacar essa vila? Cara, entra logo! Eu não tenho nada. Vem! Não, eu vou ter que te empurrar, Zé. Eu não queria fazer isso. Ei, você! Faz que não me matando e bate daqui! Nossa, gente, aqui tá uma bagunça, é só. Show. Ô, cara, vai pra dentro! Você parece um zumbi que não tem como nem sobreviver. Tem um gatinho aqui.
criou nenhum bicho até agora. Um barril. É do Chaves, gente. Barril do Chaves. Ah, porcaria. Eu acho que... Eu vou fazer aqui meu trigo, gente. Agora. Vou pegar aqui tudo que... Na verdade, eu vou fazer pão. E só um. Não se mata a minha fome. Deixa eu dormir aí, meu Deusinho. Boa. Conheceu, gente. Que isso? Vamos ver que os ladrões trocam aqui, né, gente? Eu não vi esse detalhe. Tá. Ele troca linha. Oh, tem. Ah, não tenho o suficiente carvão. Eu não tenho o suficiente carvão. Oi, Golem! Posso entrar? Posso entrar aqui? Não tem nada. Eu ia falar se eu peguei minha craft table. Peguei o mesmo? Esse aqui é o pescador. Todo mundo pra casa! Todo mundo pra casa! Vou tirar essa cama. Ninguém vai ter. Entra aí logo! Você também! Pronto, tem nenhuma cama aí, tá? Nossa, falhou. Eu tenho que trocar esse mouse também. Foi esse vídeo, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve, ativa o sininho. Até a próxima. Tchau. Eita, pega. Aí.